esperança da oposição e blasfémias deles, sacudiu as vestes e declarou-lhes: o vosso sangue recaia sobre as vossas cabeças. Eu não sou responsável por isso. A partir de agora, vou dirigir-me aos gentios. Saiu dali e foi para a casa de Tício, justo, homem que adorava a Deus e morava junto da sinagoga. Entretanto, Crispo, chefe da sinagoga, acreditou no Senhor, e ele e a sua família, e muitos coríntios que ouviram a palavra de Paulo, abraçavam também a fé e recebiam o batismo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Passou para o domingo, esta grande solenidade. E como é importante nós também sabermos parar para sacralizar o nosso tempo, as nossas horas, os nossos minutos. Às vezes parece que o tempo nunca nos chega. O homem que Jesus é o Messias, para que nenhuma oposição o desanime. Oremos. Oremos, Senhor. E os povos nas suas partes da Europa, que fazem esforços cegos pela comunidade, para que reconheçam as suas raízes cristãs. Oremos. Oremos, Senhor. Pelas famílias que recebem em suas casas os missionários que não têm nenhum morar, para que eles se possam dedicar à pregação. Oremos. Oremos, Senhor. Graças e louvores se deem a todo momento. Estamos diante do Santíssimo Sacramento. Estamos diante do verdadeiro Deus. Deus Criador. Deus Filho. Deus Espírito. Consagremos-nos em silêncio a Ele.